homem foi morto a tiros em um bar no bairro Parque Panorama, também em Feira de Santana. Romilson Carvalho Freitas, de 29 anos, estava acompanhado da namorada quando dois homens chegaram em uma moto e dispararam várias vezes contra o casal. O rapaz morreu no local. A mulher foi atingida no pescoço e levada para o Hospital Geral Clériston Andrade, onde continua internada. Os assassinos ainda não foram identificados.